nessa eleição voto num homem de valor. Alessandro Neves é homem trabalhador, pra nosso prefeito é a melhor opção. Onde é Alessandro eu vou votar de coração. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde. Alô, minha Guabira, vamos votar consciente dessa vez. Alessandro Neves é nossa melhor opção. Olha o nosso prefeito aí, é 11, Alessandro. Nessa eleição voto num homem de valor. Alessandro Neves é homem trabalhador, pra nosso prefeito é nossa melhor opção. 11 é Alessandro, eu vou votar de coração. Nessa eleição voto num homem de valor. Alessandro Neves é homem trabalhador, pra nosso prefeito é a melhor opção. 11 é Alessandro, eu vou votar de coração. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde. Alessandro Neves vai ser o nosso prefeito, é só digitar o 11 e apertar a tecla verde.